Começa aqui o programa da mudança de verdade. Existem várias Curitibas dentro de uma mesma cidade. E todas essas Curitibas se misturam nas ruas, nas praças, nas igrejas, nos estádios de futebol, nos parques e em todos os lugares. O papel de um bom prefeito é conhecer e entender essas diferenças. Quero ser o prefeito de todos os curitibanos, de todas as Curitibas. É preciso dar uma atenção especial aos que mais precisam do serviço da prefeitura. E também valorizar soluções inovadoras, que já fizeram Curitiba ser uma das cidades mais modernas do mundo. Saber trabalhar todos os lados dessa grande cidade que é Curitiba é fundamental para fazer uma boa gestão, para cuidar das pessoas e ser um bom prefeito. Ontem choveu bastante. Nossa! Ontem o rio bateu na cerca. Agora tá começou brincando. a jogar dali pra cá. Nós começamos a jogar tudo lá pra cima, num sobradinho que tem ali tá em cima. Tá tudo fora do lugar, agora tem que arrumar agora tudo. Choveu, abriram a compota do Barigui. Nossa, mas veio com tudo, alagou todo mundo, perdeu tudo. Tudo que você imaginava dentro de casa, roupa, entendeu? Eletrodoméstico, tudo. Todo mundo ficou. E a Coab já veio aqui falar com vocês, já fez o. Já tentou fazer algum tipo de retirada. Em torno de quase 30 famílias. Essa questão da retirada do pessoal que mora nas áreas de risco é uma coisa que demora um certo tempo, não é fácil, mas tem que ser feito. Então nós temos que programar, tira aqui 30 famílias dessa região, depois você vai numa outra região, tira mais X famílias. E nós temos hoje áreas para isso. Tem que fazer um planejamento, né? Em especial para atender as famílias que têm 0 a 3 salários mínimos, que são as famílias mais carentes. Sim. Pode ter certeza, a gente vai trabalhar para as pessoas que precisam. Pelo amor de tá Deus. Bom? Esperamos, então. Cidade, eu já tô velha, mas ajudo meus netos, pelo amor de Deus. A senhora tá nova ainda, tá um colosso. Tchau. Eu já tô velha. Existe um lado de Curitiba que pouca gente conhece. Precisamos dar mais suporte aos bairros que mais precisam. A essa Curitiba mais humilde. Precisamos oferecer uma opção de moradia decente. Com programas como Minha Casa, Minha Vida, vamos trabalhar para diminuir a fila da Coab, que hoje é muito demorada. No Congresso, sempre votei a favor dos programas sociais do governo, como Bolsa Família, o Minha Casa, Minha Vida, as obras do PAC. Tem muitos outros, porque entendo que, para construir uma sociedade melhor, precisamos dar mais suporte às famílias que mais precisam. Precisamos urbanizar e trazer mais serviços da Prefeitura para as comunidades carentes, como uma escola de qualidade, creches, um transporte que passe perto e postos de saúde que tenham médicos e remédios disponíveis. Porque essa Curitiba ainda não tem renda para pagar por uma escola particular ou um plano de saúde. Essa Curitiba só tem o apoio da Prefeitura e de algumas organizações e voluntários que fazem um trabalho social. Então a gente quer saber o que vai acontecer com nossos adolescentes na tua gestão. Como é que é o nome da senhora? Ruth. Ô, dona Ruth. O adolescente ele precisa ter o que fazer, ele não pode ficar parado, porque o adolescente tem que gastar energia. Né? O adolescente ele quer fazer um esporte, ele quer estar fazendo algum tipo de atividade. Então a ideia é praça de skate, ter mais quadras para que possa ter a prática de esporte com mais constante para esses jovens. Vamos fazer uma parceria no contraturno escolar também, aumentar em 50% o número de vagas no contraturno escolar e na escola em tempo integral, para que essas crianças e esses adolescentes possam ficar dentro da escola. Dentro da escola é mais seguro, não fica aprendendo coisa errada na rua. E promover mais torneios esportivos. É preciso hoje a gente fazer com que a criançada fique mais próximo do esporte. E às vezes o esporte não é bola, às vezes o esporte é o skate, que é hoje a cabeça da juventude é diferente da cabeça da juventude de 15, 20 anos atrás. É oferecer mais parceria, mais próximo da comunidade. E para a senhora, dona Ruth, não se preocupe que eu vou montar uma academia para a senhora, fazer, ir lá bater papo com as comadres aqui da vizinhança e fazer um exercício também, porque é preciso, né? Você tem que fazer uma atividade física. O que nós queríamos também, sabe o que era? Era um local para o jovem aprender uma profissão. Porque qualificação profissional. É lógico. Que é. Hoje tem um programa chamado Pronatec. É um programa que eu votei como deputado federal, lá no governo federal, no Congresso Nacional. E esse programa é um programa que justamente vem para dar qualificação para os jovens, para ele sair da escola, né, ou da sua escola de manhã, se estudar, faz o curso à tarde e começa a aprender uma profissão para começar a ter um emprego e cuidar da vida, né? Porque ficar pedindo dinheiro para mãe e para avó também não é bom, né? Deixa o jovem começar a tocar sua vida. Beijo, obrigado. Você. Tchau. Pode contar com o nosso voto. Obrigado, dona Ruth. Tudo de bom para vocês, viu? Salve, salve, rapaziada. Eu sou o Rodil Júnior, Ferrugem, bicampeão mundial de street skate. Hoje estou aqui apoiando o Ratinho Júnior porque ele é um cara do esporte, um cara que vai apoiar todos os praticantes do esporte na cidade de Curitiba. Já na Curitiba classe média, o grande problema é a falta de segurança. Por isso, nós vamos criar a primeira Secretaria de Segurança da cidade. Curitiba vai ser muito mais segura. Vamos fazer uma grande atuação no combate ao crime e às drogas. E para ser o meu comandante e colocar em prática esse projeto,
convidei o delegado da Polícia Federal, o Dr. Fernando Franceschini, um dos maiores especialistas em segurança do Brasil. Ratinho, nós vamos implantar a Central de Inteligência da Guarda Municipal, que vai monitorar todas as 10 subprefeituras da cidade, com as câmeras de vigilância, os radares de trânsito, os sensores de vigilância eletrônica e a guarda de operações especiais para o pronto atendimento das ocorrências no bairro. Mas, acima de tudo, a tua principal determinação, os módulos da Guarda Municipal em todos os bairros da nossa cidade. É mais segurança para a população. Barulhinho inteiro. Bota no ratinho, ouvindo. As comunidades mais carentes também precisam de segurança. Muitas vezes essas comunidades são ocupadas pelo tráfico de drogas ou por quadrilhas. Quando isso acontece, é preciso que o governo do estado e a prefeitura juntem esforços a favor da população. Através da UPS, muitos bairros antes ocupados pelo crime foram pacificados. Nós vamos manter e ampliar essa parceria com o governo do estado e trabalhar dia e noite para que todas as famílias curitibanas tenham tranquilidade para viver em paz e também criar os seus filhos. Aperte 2, aperte 0. E o botão verde pra confirmar. Ratinho Júnior, perfeito. Novas ideias, vote 20. Em comunidades e bairros da periferia, o problema de transporte e a falta de linha de ônibus e de terminais é muito grande. Vou resolver esse problema com novos terminais, como o do Tatuquara, e mais ônibus para esses bairros. Vou votar no Ratinho Júnior. Ideias novas, 20. Vou votar no Ratinho. No Ratinho. Hoje a saúde é um problema para todos os bairros. Vamos fazer uma grande contratação de médicos logo no início da gestão e fazer contratação permanente durante todo o meu mandato. Vamos manter os projetos do governo do estado, como o Hospital Norte, e fazer a diferença na gestão. Hoje, existem hospitais que trabalham abaixo da capacidade, sobrecarregando outras unidades. Vamos colocar esses hospitais para funcionarem com 100% da sua capacidade e vamos retomar as parcerias com os hospitais universitários para atendimento de urgência e emergência. Também vamos trabalhar para acabar com a grande espera que existe para consulta com médicos especialistas e para que não faltem mais remédios em postos de saúde da nossa cidade. Curitiba de Cara Nova, vamos juntos botar a frente. A gente junta pra lutar por nossa gente. Essa Curitiba real, essa Curitiba de verdade é a nossa cidade. Quero ser prefeito para trabalhar para todos os curitibanos. Não podemos fechar os olhos para o que está perto e o que está sendo feito e o que precisa fazer. Basta andar no centro da cidade ou na comunidade mais afastada da periferia para constatar. Curitiba precisa de novas ideias em todas as áreas. A nossa candidatura oferece um novo jeito de pensar e de fazer, com preocupação social e inovação. Porque não dá para resolver velhos problemas com ideias velhas. A gente precisa do novo para andar para frente, para avançar mais rápido. Último Ibope perguntou: quem você acha que vai vencer as eleições no segundo turno? 45% responderam que Ratinho Júnior vai vencer. E 39% responderam Gustavo Frutt. Ratinho Júnior vai vencer porque sempre esteve do mesmo lado. Do lado do bem para as pessoas e para a nossa cidade. Venha com a grande onda das novas ideias. Vote Ratinho Júnior para fazer uma Curitiba livre, para mudar de verdade. Daqui a alguns dias você vai decidir o destino da cidade com o seu voto. Coloco humildemente a minha candidatura para ser o seu prefeito. Se você já acredita em nosso projeto, consiga mais um voto. Fale com os seus amigos, com os colegas de trabalho, fale com a sua família. Fale do VLP Curitibano, da Supersecretaria de Segurança, da Arena Multiuso, dos uniformes escolares, das creches até as 19 horas. Fale dessa Curitiba que vai ser muito melhor para todos. Peço o seu voto para fazer a mudança de verdade, com independência, novas ideias e muita vontade de trabalhar para fazer a Curitiba que todos nós queremos. Alô, meu povo! Vota Ratinho Júnior! Esse é o cara, menino. Ratinho! Vira Ratinho Júnior! Vira! Vira Ratinho! Vira Ratinho! Vira! Ratinho Júnior! Vira! Vira! Vira, cara. Vira! Quero um prefeito de coragem, sangue novo, peito aberto. Um jovem cheio de energia pra lutar com nossa gente. Eu quero ver a juventude levantar essa bandeira. Vamos votar Ratinho Júnior, um prefeito igual a gente. Ratinho Júnior, nosso prefeito, pra lutar por nossa gente. Curitiba de cara nova, vamos juntos tocar em frente. Não deixe tudo como está. Vote na mudança de verdade. Ratinho Júnior 20.